A Play Store tem milhões de jogos de futebol espalhados por lá e às vezes tem jogos bons que a gente nem conhece. Então, nesse vídeo, eu escolhi 3 jogos que têm a nota muito alta, mas não são tão famosos como, por exemplo, eFootball e FC Mobile. O primeiro que vamos testar aqui é o Mini Soccer Star, e talvez vocês conheçam já esse jogo. Mas não deixa de ser um jogo não tão conhecido como esse que eu citei, e eles estão muito bem cotados, com a nota alta na Play Store e também com muito download. Momento patrocinador, mas para maiores de 18 anos, se você não tem, você é obrigado a pular essa parte. Estamos aqui com a Blaze, o joguinho famoso Mines. Eu vou mostrar para vocês como funciona. Tenho aqui 3.083, vou botar uma quantia de 1.000 e vamos começar. Basicamente assim, se você tira o diamante, você vai ganhando. Se você acumula mais diamante, ó, mais um, o multiplicador vai aumentando. Porém, se você tira uma bombinha, você perde tudo que você botou naquela rodada. Por isso tem que ter responsabilidade, você tem que saber o que você tá fazendo. E se você tem interesse, dá uma olhadinha no site, tá? Dá pra acessar pelo celular e pelo PC e ler os termos gerais para você saber tudo como funciona direitinho para não ter nenhuma dúvida. Se ainda tiver dúvida, você pode entrar em contato com o suporte deles, que eles vão ajudar vocês, ok? Suporte 24 horas. Tá dando bom, né? Só espero que não venha nenhuma bomba. Ah, mais um. Caramba, moleque, se eu retirar, deu bom. Deu bom, eu estou feliz com o resultado. Vou sair por aqui. Se você tem interesse mesmo, é importante também mencionar para vocês que a plataforma aceita depósito de no mínimo R$20 e também tem saque depósito via Pix, ficando mais simples e rápido para todo mundo. Se você usar o cupom LOOK e for um novo usuário, você vai ganhar um bônus de boas-vindas de até R$1.000 ou 40 rodadas grátis nos jogos originais da plataforma. Então fica aí o recado. Primeira coisa que tem que fazer aqui é escolher o nosso personagem, escolher esse mesmo, Brasil, porque não tem jeito, é Brasil. Se você passar no treinamento mental, eu não consegui ler porque eu tava lendo e cortou, mas beleza, arraste para escolher a direção e a força do chute. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Toque no centro da bola para chutá-la reta. Ok, ok, o jogo tem um gráfico bonitinho e parece promissor. Vamos chutar a bola para a área pontilhada branca. Por favor, controla a força do chute em cerca de 65%. 65%, ele já diz ali direitinho aí. Toca a bola no fundo para lascá-la na parede. Aí, perfeito, hein? Foi uma cavadinha, tipo uma cavadinha, né? Um toquezinho por cima ali de qualidade. Vamos tentar chutar a bola com curva agora. Então vai ser forte mesmo, 100%. E agora vamos botar aqui mais à direita dela, pra fazer a curva. Fala dela. Tô gostando do jogo, tá? E é só o treinamento. Tem até assistência. Agora passe a bola para o seu companheiro de equipe. Beleza? Deixou livre aqui no negócio da força. Vamos lá. Ah, foi um pouco forte. Ele conseguiu cabecear. Ô, louco. Tô gostando disso aqui. Não, pera aí. Eu tinha mandado no gol. Aí volta tudo. Interessante isso aqui. Calma. Vou mandar mais fraco. Mandar uns 50%. Aqui. Aí, agora ficou tranquilo, hein? Agora, parceiro, não tem como você errar. Ah, a bola tava quicando, ok. Entendi. Da hora, mano. Da hora mesmo, tá? Vence o goleiro. Será que a gente mete uma curva? Pegar aqui, ó, 100%. Ok, aqui. Não venci o goleiro. Calma lá. Tô pegando o jeito do negócio. Aí volta. Calma, calma. Vou meter mais lá no... Assim. Agora. Ai, que azar, velho. Eu tenho a liberdade de chutar mais assim. Vamos ver. Vou mandar bem no meio. Errou! Meu Deus, eu sou muito ruim. Calma lá, meu amigo. Eu vou ajudar você a acertar esse gol. Eu vou ajudar você a acertar esse gol. Aqui. É só o treinamento, eu não consigo acertar. Cara, não é difícil, gente. Não é difícil. Bem no meio. Boa! Finalmente! Teste concluído, bem feito. Existem alguns convites para clubes. Escolha como o início da sua carreira. Olha, Flamengo B, Fluminense e Madrid C. Ok, esse vídeo seria mostrando 3 jogos, mas eu tô gostando tanto que eu acabei de mudar a ideia do vídeo. É o início desse jogo aqui. Se vocês curtirem, a gente pode até fazer série, porque tá muito da hora. O iniciozinho tá me deixando empolgado. Cara, eu já poderia começar no Real Madrid C, que seria ali com 13 anos. Fluminense, a base do Fluminense ou Flamengo B? Assim, vamos começar no Flamengo B, porque Flamengo hoje em dia é um time no Brasil que tem muito dinheiro, todo mundo quer jogar no Flamengo. Ao mesmo tempo, tem que pensar, se eu virar titular, se eu conseguir ir pro profissional do Flamengo, o time deles é muito bom pra eu conseguir uma vaga, e os jovens lá penam pra conseguir vaga, porque tem um monte de craque no time. Talvez Fluminense, Flamengo.
Fluminense, Flamengo. Eu sou muito indeciso. Vamos de Flamengo B. Salário, 4 moedas. A cada gol eu ganho 2. Assistência eu ganho 1. Popularidade, 19. Consigo o 14º lugar na Liga Sub-12. Eu acho que é Sub-12, Sub-13, sei lá. E agora eu tenho que ensinar meu nome aqui, né, cara? Calma lá que o Luquinhas tá chegando aqui, hein? Vamos. Fala dele. Fala dele. Camiseta 15, tá? Ó, touch to go, mano. Fala. Tem até patrocínio. A gente vai jogar contra o Cruzeiro agora. E o time do Cruzeiro, aparentemente, é melhor, tá? Tem 2 estrelas. Vamos lá. O camisa 13 vai cruzar e eu tô chegando na bola. Ainda é meio que um tutorialzinho aqui, tá? Ó, foi meio esticado aqui, hein? Mas agora, goleiro, nem vou mandar forte não, tá? Aí, ó. Só pra tirar onda com o meu goleiro, ó. Para! 1-0. 1-0. Na verdade, empate. Empate. O primeiro gol nosso. Aí tem replay, tá? Dá pra salvar. Ô, louco. Ó, dá pra ver de todos os ângulos. Melhor que futebol. Já tá na frente do The Futebol esse jogo aqui. Esquece. Toma. Este ícone indica que há um companheiro de equipe nessa direção. Ok, tem tipo uma bandeirinha. E aí eu consigo virar a câmera de um lado e pro outro. Interessante, hein? Vamos lá, vamos botar o cara na cara do gol, hein? Bolão. E ele vai fazer... É o camisa 10, né? Camisa 10 não perde, mano. Ó, meter até uma curvinha aqui, ó. Brabo, brabo. Tá lá. Rolou até um si. Que isso? A torcida jogando as coisas lá pra cima, vocês viram? Olha lá, golaço. E quem foi o homem do jogo? A gente. Muito bom, ganhamos dinheirinho, fizemos gol, assistência, bastante coisa aqui. E o Flamengo B assume a liderança do Brasileirão L2. Ô, louco, começo incrível. Tem até aqui a nossa foto no jornal. Ahá, agora vamos enfrentar o Botafogo, é clássico. O Botafogo, aparentemente, o Textor tá investindo na base, porque eles têm quase 3 estrelas. Eu consigo ver aqui a tabela e consigo ver o calendário. Então a gente vai pegar depois o Londrina, depois CRB, depois Goiás, com Z, o Vasco da Gama, Fluminense, enfim. Tem aqui uns botões, ó, pra gente adicionar alguma coisa, mas só posso desbloquear após 3 jogos. Então vamos lá, vamos pra mais um. A bola vem pra mim, tá? Pô, até o lateral tem que fazer o toquezinho aqui, o touch. Ô, louco! Ô, louco! Aí. Golaço! Puxadinha de quem sabe! Já faz o gol e comemora. Mano, a puxadinha ali foi tudo, tá? Ih, rapaz, falta, hein? Goleiro carequinha ali, parece o Curirim até, arrumando ali a barreira. 82, ele pediu pra bater aqui, não muito forte. Pediu pra bater aqui. Vamos lá. Tudo bem, ele me deu o gol. Mas gol de falta é nosso. Ó, fala dele. Gol Salah. Golaço. Mais uma vez, o homem do jogo. Agora a gente vai enfrentar o Londrina, né? Que tem esse jogador aí bem barbudo. Dá pra gente mudar os uniformes? Eu não tinha visto aí. Só do adversário. Nosso não dá. Nossa, olha só, mano. Dá pra... Tem bastante opção de uniforme adversário aí. A parada é o seguinte, né? É que ainda não dá pra desbloquear essas coisas aqui. Então vamos pra mais um jogo. O Londrina tem mais estrela que a gente, inclusive. Ô, louco. Passar a bola por cima dos zagueiros. Então, 100%. E bem aqui. 3 dedos na bola, que cruzamento. Camisa 80, velho. Será que ele vai fazer? Será que eu boto toda a força? Ai, ai, ai. Não fui eu que perdi. Não fui eu que perdi. Aqueles, né? Beleza. Tem uma admissão gratuita aqui pra rebobinar. Vamos lá. 100% de novo. Exatamente onde ele tá pedindo. 3 dedos perfeito. Só não mandar... Aqui, vamos mandar mais na direção do goleiro mesmo aqui, ó. Agora. Ah, para. Mentira, cara. Mentira, velho. Mentira. A bola quicou, velho. Ainda dá pra rebobinar. Beleza. Nem é difícil, mas não tá funcionando aqui nosso esquema. Vai. Acho que tô mandando muito forte. Agora. Ah, coisa linda! Finalmente, depois do jogo nos ajudar, tem até dancinha, tá? Fala, fala. Agora vai vir uma jogadinha ensaiada aqui. Passe tranquilo. Vou deixar ele na cara do gol, tá? Medo de mandar muito forte. Um curvinho ainda, ó. Boa. Nosso camisa 9. É artilheiro. Com curva, amigo, com curva. Ah, e o goleiro pegou. Rebote, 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 rebote. Meu Deus. Tá valendo ainda. Tá valendo. Ih, caramba, moleque. E agora?
Deixa eu ver se dá pra... Não tem ninguém atrás. Mano, vai ter que meter o cruzamento aqui, tá? Não sei se vai rolar isso aqui. Vamos mandar uns 50% bem embaixo da bola. Foi bom, foi bom, foi bom. Ah, a bola pegou em mim, mas entrou. Vamos. Que isso? Olha lá do bigodinho. Vencemos, isso que importa. 9 pontos, tá o Flamengo B em primeiro lugar. E agora a gente vai desbloquear mais coisas aqui, eu acredito. Ah, mais ainda, após um jogo. Beleza, então vamos pegar o CRB. Chance de gol, vitória, empate. Tem isso aqui também, o número de chutes que você pode dar numa partida. Número de gols para vencer e o número de gols para empatar. Ok, tá nevando no Brasil, é isso mesmo? Beleza, né? Então tá, né? Tá nevando no Brasil, rapaziada. Vamos lá, cruzamento. Foi muito forte. Que isso, cara? Calma, calma. Tô emocionado. Tá nevando, pô. Tá nevando. Aqui. Vai. Agora não foi tão forte, hein? Boa bola. Deu bom. Aqui, ó. Jogadinha, hein? Nossa senhora. Vai sair um golaço, amigo. Vai sair um golaço. Coisa linda, fantástico, jogar tudo pensado. E dá-lhe dancinhas. Cara, dá pra ver a jogada por essa perspectiva, se liga só. Que gol. Eu tô de... Aqui jogando de... Literalmente um camisa 10, né? Só distribuindo o jogo, ó. Ó o tapa, ó. Ó o tapa, ó. Que bola, amigo. Vai, vai pegar. Esse é o camisa 10, na verdade. Praticamente um 100% aqui, acho, né? Porque quase escanteio. Ah, vou mandar aqui assim. E aqui. Será que dá? Chegou, hein? Tem que fazer. Não posso mandar muito forte. Aqui. Foi, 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 foi. É dele. É dele. Si. Não, não chegou a ser o si. Não chegou a ser o si. Ih. Rapaz, vou meter cavadinha? 70% pra fazer uma cavadinha. Esquece. O pai sabe o que faz com a bola. Mais uma vez o jogo me dando, né? Que é meio tutorial ainda. Mas, ó, foi bonito, tá? Foi bonito. Eu gosto das variações de comemoração. Vocês viram que tem bastante comemoração de jogadores famosos? Cara, esse jogo tá, sério, muito bonitinho. Tá funcionando perfeitamente, assim. Tá rodando lisinho. O gráfico é fofo, bonitinho. Bonitinho mesmo. Falar bonitinho de novo, né? O gráfico é da hora. E a gameplay dele é gostosinha, cara. Pô, eu tô curtindo bastante. Eu tô falando... A real, eu tô curtindo mesmo. Bom, desbloqueamos agora isso aqui, ó. Impulsionador. Usar boosters pode tornar mais fácil ganhar o jogo. Então a gente tem aqui linha de mira, admissão gratuita. Investir, ok. Vamos ver, dá pra botar mais? Ah, até dá pra botar impulsionador, mas agora vai começar a cobrar, ó. 50 moedinhas. Tá, beleza, então vamos lá. Ok. Ah, moleque, mas ajuda demais essa mira. Tudo bem, chutei em cima do goleiro. Daqui a pouco vai começar a cobrar essas voltas aí, eu vou ficar triste. Deixa eu ver se tem alguém pra passar. Não, tem que fazer o gol aqui mesmo. Vou dar uma bomba, hein. Não tá difícil. Calma, calma. Pegando o jeito aqui. E se eu meter um golaço aqui, será que vai no ângulo? Não é mais fácil pro goleiro pegar, parece, né? Tem que ser aqui mesmo, é que eu tô... Ó, agora foi mais no meio da bola. Aí, moleque! Boa! Mortalzinho pra comemorar. Ó, de cima. E pênalti. Ajude o nosso goleiro a fazer uma defesa. Que da hora. Vamos lá. Que coisa linda. Até a câmera legal, pô. Até a câmera legal. Pô, será que eu vou meter a cavada daqui? Cara, eu vou ter que meter a cavada daqui, velho. Pô, louco, que loucura. 70... Pô, tem que ser uns 85, acho. Tá longe. Vai, vai. Golaço. Que colar dentro já, diretaço. Diretaço. Ó. Mano, foi uma cavadinha maneira, tá? O homem do jogo. Chegamos a 15 pontos, estamos na primeira posição. Estamos bem, pontuação 10. Agora já abriu mais coisas aqui interessantes. Então vamos lá. Temos tarefas diárias, jogar 3 partidas. Se eu marcar 15 gols, eu ganho moedinhas também. E fazer 3 assistências também me faz receber aí 15 moedinhas. Interessante isso aqui, a cada 24 horas atualiza. Temos pacote, né? Obviamente ia ter inserção disso, porque eles, né? Vão sempre ter essas paradas, não adianta. E a gente ganha aqui 150 diamantes, 3 chuteiras, que eu não sei ainda pra que serve, a mirinha que a gente viu agora e rebuminar, acredito eu. Temos aqui a parte de customização, então a gente pode mudar o meu número agora. Se eu quiser, eu posso pegar 10.
Moleque, calma lá, vamos. Mas aí cobra, tá, ó. 380. Ah, a 10 é mais cara. A 9 a 10. A 9 a 10 são as mais caras. Por enquanto, a gente não vai mudar ainda, que a gente tá pé no chão, né? Estamos buscando nosso espaço ainda no futebol, devagarinho. Dá pra mudar aqui a cor da pele e fazer tatuagem. Tô falando, tá melhor que futebol isso aqui, hein? FC Mobile também, hein? Não é só futebol, não. Comemoração, tem várias comemorações. Tem comemorações especiais, que custa outro tipo de moeda, mas, ó... Legal, hein? Aí você pode ver aqui a comemoração. Que da hora, cara. Tem várias, né? Essas não custam nada. Tô vendo aqui, ó. Elas já estão inclusas. Essa é do Salah. Meio que tá aleatório agora, na real, né? Pô, essa é da hora, hein? É do Haalandinho, não é? Beleza, selecionei uma aqui. Essas aqui eu tenho que pagar, mas eu queria ver essas aqui. Qual é? Tá, essa a gente já viu. Essa é tacada de golfe. Dancinha... pra lá de estranhinha. Temos aqui... Belly Gol! Belly Gol! E tem até... uma dança maluca também aqui. Por enquanto eu vou deixar do Haalandinho aqui, mas cara, gostei, hein? Cabelinho também. Dá pra mudar a cor do cabelo, deixar mais parecido com o meu cabelo aqui, inclusive, ó. Tem topete, tem cabelinho aqui, ó, maiorzinho. O meu tá quase isso aqui, né? Temos isso aqui, emo, topetinho. Temos o que mais aqui? Cabelo quadrado, tem até o famoso calvo, já está presente no jogo também, por isso que eu falo que o jogo é bom. Vamos com esse aqui. Ah, não, vai cobrar. Não, não. Não, não vai cobrar não, acho que não cobra. É, cobra sim. 200 de moedinha, então calma lá, ainda tem que ganhar mais dinheiro. Dá pra mudar o uniforme também, tá? O que não é legal, né? Porque a gente tá jogando no Flamengo, então teria que ser o uniforme do Flamengo, mas dá pra mudar ali, vocês viram. A face também tem umas faces bem da hora. Olha que coisa maluca, velho. Dá pra fazer aqui, Homem de Ferro, sei lá, Papai Noel parece. Cara, que da hora, mano. Tem um Deadpool, tem bandidinho, bigodinho, panda. Cara, sensacional. E tem outras aqui. Óculos, ou acessório... Não, óculos, tudo óculos isso aqui. Chapéu. Tem especiais de Halloween, acredito eu. E aqui tem mais cabeça maluca, né? Cara, que doideira, velho. E tem a loja também, né? Aqui não tá mostrando o valor que eu tô jogando offline. Eu te deixei offline pra não ficar aparecendo propaganda. Mas, ó, dá pra ver que dá pra comprar um monte de coisa aqui, velho. Que doideira, né? Bastante coisa aqui pra torrar dinheiro, literalmente. Aqui as partidas. Partidas da seleção, requisito para ingressar na seleção nacional. Requer nível 6 de popularidade, 5 de estilo de vida e 7 de treinamento. Eu só tenho um... de 6 ali de popularidade, o resto tô zerado. Aqui as partidas com o nosso time, tem até o nosso contrato, tá? Consiga 14º na liga, esse é o objetivo. E dá pra transferir. No final da época pode transferir para outras equipes. Ah, interessante. Ele fala aqui que eu tenho que ter pra transferir para outras equipes. Cara, muito interessante. Tem eventos, porém está fechado ainda. E eu vou fazer mais uma partida, mas eu estou gostando muito. E aqui tem um botão da carreira. Se liga. Então a gente tá aqui. Temporadas, vai subindo. Peraí, esse jogo aqui é de antes de 2019, eu nunca tinha visto, não é possível. Não é possível. Ou se eu já joguei, já gravei, eu já nem lembro mais também, porque minha cabeça é maluca. Bora fazer um clássico então, né, amigos? Um clássico contra o Vasco. Deixa o Vasco com seu uniforme tradicional mesmo. Vamos lá. Bora, bora. Vou mandar no meio dos dois aqui, porque sei lá, né? Será que foi muito forte? Foi bom. Ai, dominou. Pô, dá pra meter o gol, hein? 84, com curvinha aqui. Não... Boa! Foi esperto, tá? E o goleirão, hein? Ê, goleirão! O goleirão entregou. Eles estão pedindo pra fazer golaço. Isso aqui eu sei. Isso aqui eles querem golaço. Vai. Não, a curva é muito curva, né? Na real. Calma lá, calma lá. Eles querem golaço, eles vão ter. Então vamos chutar reto. Coisa linda. Coisa linda, velho. Uma pancada seca. Tem mais lance. O gol tá lá, não tem ninguém. Caramba, vamos jogar pertinho aqui, ó. Aqui. Passa tranquilo. Ai, na dividida. Deu certo. Ô, louco. Que isso? Ô, louco. Levou. Botou a bola embaixo do braço e falou, eu vou fazer o gol, tá? E fez. Sozinho, jogada individual, foi carregando, entrou na área, chutou no cantinho. Bonito gol do nosso camisa 7, acho. E a gente continua a liderança aqui com 18 pontinhos, né? 6 vitórias consecutivas. Novo recurso desbloqueado, cofrinho. Cada vez que você gasta energia, joga uma partida, você ganha algumas joias no cofrinho. As joias podem ser trocadas por moedas de ouro para comprar itens do jogo e também permitem que você tente novamente após errar um tiro. Bom, não sei se eu vou continuar fazendo
no vídeo desse jogo. Pode ser que sim, porque eu gostei bastante. Ele tem várias opções aqui legais de customização, de mudar de time e de você fazer aqui a sua carreira, né? Então, sei lá, pode ser que eu faça até o final, tá? Só pra vocês terem uma ideia, pra gente se aposentar e virar um GOAT, a gente teria que chegar em 2041. A gente tá na primeira temporada, olha só. O caminho é longo, mas a gente pode fazer se vocês curtirem e deixarem bastante like pra eu fazer a série aqui no canal. Tamo junto e até mais.